E ela já está aqui com a gente, Cecília de Bom dia, estava morrendo de saudade de você, eu viu? Bem-vinda de volta. <laughs> Ei, Carolzinha, João, bom dia. Eu também estava morrendo de saudade, faz falta, né? Três semanas longe, mas agora eu tô de volta. Estávamos ansiosos pelo retorno de Cecília. E quando a gente fala ansiosa, a gente quer dizer que a gente estava na expectativa boa de te ver retornar. Mas tem uma ansiedade que não é muito legal que a gente fala muito sobre ela. De maneira geral, a gente fala, hoje em dia todo mundo é ansioso, todo mundo uhum. tem problema com a ansiedade. A pandemia veio e agravou isso ainda mais. Uhum. E existe uma ansiedade na infância também que a gente precisa falar sobre ela, né Cecília? Uhum. Pois é, Carolzinha, e você começou do jeito que eu gosto, né? Primeiro falando uhum. do nosso mundo adulto, né? Porque para eu falar da ansiedade na infância, eu preciso olhar para como está o mundo que as crianças estão inseridas hoje, né? E o mundo... Que os nossos filhos estão é um mundo completamente acelerado, focado na produtividade, né? Que nós estamos imersos. E eu não, po não posso falar de ansiedade infantil sem olhar para os adultos, né? Para a forma de vida que a gente está hoje, é, para a dificuldade de des desacelerar, de simplificar a vida, de olhar para o que importa. E a ansiedade é uma emoção. Né, que é incontrolável como todas as outras ela vem e está muito ancorada no futuro né? num uhum. futuro que, que que eu espero que chegue ou que eu tô morrendo de medo que chegue então as crianças estão imersas nisso aí E vamos começar na, na identificação né como é que eu sei que a minha criança meu filho ou um sobrinho né é, ele é uma pessoa ansiosa tem alguns traços que a gente pode notar tá eu, eu sabia que você ia fazer essa pergunta João. <laughs> o João é sempre prático né João é, e assim, eu gosto assim. e quer saber como identificar me é, conta e eu cada vez venho respondendo menos essas essas hum. perguntas João porque eu vou responder com muito cuidado porque uhum. qual é o meu receio eu vou começar a falar alguns comportamentos aqui que algumas crianças apresentam quando estão né, vivendo uma ansiedade. E aí, tem uma mãe, um pai lá escutando a rádio, escuta essa informação de uma forma rasa e já identifica: o meu filho é uma criança, é uma criança ansiosa, preciso medicar essa criança. Primeiro, eu não gosto de usar o termo assim: como que eu faço para identificar se o meu filho é uma pessoa uhum. ansiosa, se ela é uma pessoa ansiosa? É, eu sempre faço o convite para gente relativizar. Né? As crianças muitas vezes apresentam comportamentos. Que nos remetem à ansiedade, né? Mas vamos falar do adulto primeiro, João? Vamos. É... E a ansiedade, a Carol trouxe algo que eu acho importante também: a ansiedade boa, né? Você falou aquela ansiedade boa quando a gente está esperando as férias, está esperando uma pessoa querida chegar. E a ansiedade ruim, que é aquela que angustia, né? A gente está falando aqui de uma forma é, não científica, né? Não estou usando termos científicos, mas de uma forma que dá para todo mundo entender. É, a ansiedade é aquela previsão de um futuro, uhum. né? E às vezes vão pensar no adulto aqui que está prevendo uma entrevista, que está prevendo é, uma conversa difícil, que está prevendo uma reunião ali que que angustia. Quais sentimentos que vêm? Me conta aqui vocês, assim, vão fazer um exercício de auto percepção. Quando vocês estão numa expectativa mas de algo que ai meu deus eu queria que eu queria que ele, igual aquele filme clique apertar o uhum. botãozinho para pular o que, é, que vem eu acho que é essa coisa mesmo do aquele frio na barriga uhum. que ao mesmo tempo tem uma coisa boa mas tem uma coisa ruim também que por exemplo impede a gente de se concentrar em outras tá, tarefas então pensar o estômago dá é, aquela travada né a Vai dormir, tá? Aquela coisa, aquela, aquele trabalho mental que não uhum. para, você não consegue parar de pensar naquilo, e aí você esquece um pouquinho de fazer o que tem que ser feito no uhum. momento. Então tem uma coisa ruim também envolvido nisso. Aquele a gente... pensamento que invade, né, Exato. Carol? Eu tô aqui, preciso dormir relaxar, mas o pensamento do que vai vir não me deixa relaxar, não me deixa desligar. Às vezes a gente não consegue comer direito, porque fica tenso Ape... ali. É... Interfere no apetite, ou não consegue comer, ou o oposto, né? Ou como demais. Uhum. A começa a comer, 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 comer. Eu acho que também tem um ponto que a Carol não colocou. É, fica um pouco aéreo, né? Você não consegue manter uma conversa com o outro ali. Você fica um pouco aéreo porque você está ali pensando uhum. no, naquilo que tá por vir. E aí tem outros sintomas também que acontecem, né? Muitos adultos, eu mesmo sou de roer unha, por uhum. exemplo. Então, não sei se isso também está relacionado à ansiedade. Então, você trouxe dois outros pontos que vocês estão identificando aqui. Acho que esse exercício ele é importante. Uhum. Um é o impacto no social. Eu estou aqui com o outro, mas aqui dentro de mim só eu sei o looping de pensamento, de emoção, né? De, de sensação que está vindo e comportamentos também ali de, de roer unha, né? É, tudo isso faz parte do contexto de comportamentos que nos remetem a essa emoção que é a ansiedade. Uhum. E a gente tem que tomar cuidado, né? O fato de eu estar numa, numa, num momento mais ansioso, porque tem algo por vir, ou que eu estou imaginando que venha, não significa que eu sou uma pessoa ansiosa, né? É, e agora vamos, vamos vir para o mundo universo da criança. Ela vai sentir tudo isso. Né, a criança, quando ela está ali angustiada com a prova, com a semana de prova ou com a apresentação da festa junina que ela não quer subir ao palco, é, pode vir né, uma sensibilidade emocional, choro fácil, interferir no apetite, pode vir dor de barriga, dificuldade no sono, é, pode sim desenvolver né, o rua unha, comer a, a camiseta, morder lápis, tudo isso pode fazer parte de um contexto, mas essa nem é a parte que eu gosto de falar, hum. quando a gente fala sobre ansiedade na infância, o que eu gosto de trazer é, como é que a gente é, proporciona o, condições né, para que os nossos filhos lidem com essa emoção de uma forma leve, fluida, porque a ansiedade ela vai fazer parte, não tem como eu blindar e qual é a ansiedade gostosa que às vezes as famílias me procuram achando que é ruim? Cecília, eu não posso falar com meu filho que a gente vai viajar de férias. Porque se eu falo no dia 1 de junho, que a gente vai viajar no dia 15 de julho, ele fica ansioso, todos os dias pergunta. E aí eu falo com as famílias o seguinte. Aí tem gente que fala assim, eu falo só dois dias antes. Aí sabe o que eu falo com essa família? Hum. Vocês estão perdendo uma oportunidade de desenvolver musculatura emocional, de degustar a espera. A gente pode ressignificar. Isso não é ansiedade. Isso, isso é, é tão bom. Isso é uma ansiedade gostosa, mas, por exemplo, o Ian, a gente está no dia 31 para o aniversário dele. Começou essa, essa conta desde 58. Mamãe! Uhum. Hoje falta 58 dias, filho! você gosta tanto do seu aniversário, vamos falar como que vai ser o seu aniversário, quem que você quer convidar, o que, que você quer que tenha de comida, como vai ser o convite, e aí ele vai lá, já fez o calendário, está fazendo os convitinhos com os desenhos, é, eu preciso abrir espaço para o sentir das crianças, eu vejo que os adultos têm medo né, dessa expectativa da criança, é, e aí eu pergunto, aí eles falam assim, Cecília, ele fica angustiado, aí eu olho e falo, ele fica angustiado esperando o aniversário? <laughs> ou é você que tá angustiado porque ele não para de perguntar? Ontem eu ia na hora de dormir. Mamãe, é meu aniversário? Aí o que, que eu faço? Ao invés de pôr uma, ba uma barragem nessa água, nessa... eu abro. Filho, vamos falar um pouquinho do seu aniversário antes de dormir, então? Vamos lá. O que, que você quer falar? Eu abro espaço. Quando a gente vai marcar uma viagem, ele já pega a malinha dele. Ele, ah, meu, mamãe, já vou separar o que eu vou levar. A gente viajou pra, né, há pouco tempo. Uhum. Ficou uma mala aberta no quarto dele três semanas. Tinha dia que ele colocava uma coisinha, ele tirava. Eu não preciso fazer disso um embate, eu não preciso olhar para isso como um problema, tá? É, eu falei do, da gostosura e da espera dos momentos bons. Agora, por exemplo, não posso falar com meu filho que ele vai tomar uma vacina porque chora, uhum. fica angustiado. E aí eu falo de novo: você está perdendo uma oportunidade de preparar o seu filho emocionalmente. Ele vai perguntar, vai. Mamãe, eu não quero tomar vacina semana que vem. Filho, eu entendi: tomar vacina é ruim, dói. Você não quer nem pensar nisso. Eu também não gosto. Você gosta, Mel? Você gosta, papai? Ninguém gosta. Mas falta sete dias. Agora vamos fazer uma outra coisa gostosa. E aí no outro dia ele vai perguntar, ele vai perguntar. Eu não preciso fugir disso. A gente ajuda a criança quando a gente abre espaço para fala. Uhum. Vamos, fa vamos pensar da gente adulto. Quando a gente está angustiado, a gente conversa com alguém que nos escuta de verdade, porque hoje em dia até isso é difícil, né, é. gente? É tão bom? Nossa, Carol, você me escutou? Ai, João, você me entendeu que todo uhum. mundo que eu falo ou conta da própria vida, ou fala não, bola para frente, vida que segue, vão ver o lado bom, vão ver o lado bom, mas deixa eu falar do tanto que tá difícil, né? Do tanto que tá ruim. Então, esse é um jeito de ajudar, que eu acho que é precioso assim, não percam essa oportunidade. E, e Cecília, eu vejo também é, e é, eu acho que todos os pais devem ter passado por isso, que aí às vezes fala até é, com a criança: ah, vamos ter uma viagem, vamos ter, é, vamos na, na casa do primo, né? No final de semana e tudo mais, e aí a criança faz, um, um, ah, faz uma travessura e aí usa esse artifício e fala assim, então nós não vamos lá. Isso também prejudica na questão da ansiedade. Assim, se você continuar fazendo isso, você não vai na casa do seu primo, você não vai viajar. Quanto isso é prejudicial? Isso prejudica de várias formas, né, João? Porque eu tô punindo a criança é, de uma forma totalmente descontextualizada. Então, é, se ela se comportou de uma forma que não foi legal, me tratou com grosseria, é, qual que é o caminho? Eu vou resolver aquilo ali. Olha, o jeito que você me tratou, eu não gostei. Ou isso que você fez não está certo, vamos uhum. resolver? Eu preciso resolver isso aqui, né? Eu, agora, quando eu tiro algo do futuro, algo gostoso... Eu tô ensinando para a criança que ela precisa engolir um monte de coisa, né? E que é, o futuro gostoso ele foi barrado e isso uhum. é ruim. Isso, isso mobiliza na criança uma sensação de angústia ali, né? Que é o que pode interferir na ansiedade. Agora um outro ponto para ajudar, hum. João. Antes de você falar claro, eu ia trazer nossos ouvintes que daqui a pouquinho ótimo, a gente traz quero os ouvir. Mas esse primeiro, vamos abrir espaço? para falar desse futuro, seja ele gostoso ou não. Segundo, vamos simplificar a vida dos meninos, né? Uhum. Esse, é, é esse é esse lugar de hiperprodutividade das crianças terem que produzir o tempo todo. Toda hora tem aula de alguma coisa, não tem tempo livre, que é um exemplo fresquinho Ontem uma mãe me escreveu, Cecília, 15 dias de férias escolares, já estou olhando para o meu filho? Uma aula de reforço, todo dia um pouquinho. Eu falei para <laughs> essa mãe, pelo amor de Deus. Coitada. Da férias é momento para descansar e brincar. Ponto. Nada mais se faz. Então, o mundo adulto, ansioso, acelerado, focado na hiperprodutividade, está proporcionando para as crianças condições ruins. Para que elas se desenvolvam emocionalmente. E é engraçado que quando a gente transfere isso pro mundo adulto, se a gente fizer, soa tão estranho, por exemplo. Ah, se essa mãe que falou isso, a gente falar com ela, ah, você está saindo de férias agora do trabalho, mas a gente vai pegar só uma partezinha do seu trabalho, você resolve todo dia um pouquinho, que é para você não perder o ritmo. Perfeito, Carol, <laughs> eu gosto de fazer isso. Vamos trazer para o mundo adulto para entender nessa né, conexão? Você vai para a praia, uma semana na praia, mas todo dia, uma horinha, você vai fazer um pedacinho de uma matéria aqui para 98, ou você vai atender uma pessoa. Enfim, não faz sentido, né? João, nossos ouvintes participando, né? muitas participações, Carol. Você quer que traz uma aqui rapidamente? Vamos lá, pode trazer. Deixa eu trazer aqui o a querida Vitória. Você até respondeu parte da pergunta dela. Ela fala o seguinte aqui, Cecília: ó, muito pertinente sobre a ansiedade, como afeta nossas crianças. Eu tenho várias dúvidas com relação ao tema delas e sobre quando que a ansiedade é um sinal de alerta. Tem um pequeno que acabou de completar seis anos e ele tem alguns traços de ansiedade e uma mudança drástica de comportamento que se instalou após essa idade. Aí ela pergunta, né, quando devemos ligar o alerta? E ela fala uma Outra questão aqui, ó. Até quando a ansiedade pode ser parte de um processo evolutivo comportamental da criança? Acho uhum. que esse ponto aqui é, talvez você passou rapidamente sobre isso. Uhum. Isso pode ser também uma evolução essa ansiedade? É, Vitória, obrigada pela sua pergunta, né? O que, que a gente precisa entender quando uma criança muda o comportamento dela de uma forma abrupta, né? Então, o meu filho, ele fez seis anos e aí mudou o comportamento. A idade, muitas vezes, pode interferir, né? Porque a criança, ali seis, sete anos, ela começa a ter um entendimento de mundo muito maior, muito mais real, menos pautado no faz de conta. Então, ela começa a entender questões que antes era tudo meio Mágico, então isso pode mobilizar nela mais angústia, pode mobilizar. Agora, não é só isso. Eu tenho que olhar como está o contexto familiar: como eu, mãe, estou, como a relação do casal, se é que tem, está. O que, que aconteceu na escola? Eu preciso rebobinar essa fita. Lembra quando a gente pegava fita lá para assistir é, nas locadoras? A gente tinha que rebobinar essa fita. E entender o que é que mudou no contexto dessa criança. Ou quais são as cobranças que estão acontecendo. Às vezes é no esporte. Ele faz uma aulinha de futebol que o professor tem um nível de cobrança absurdo. Ou vai ter um campeonato. Uhum. Ou ele quer passar de faixa no Judô e todos passaram menos. Qualquer situação é, que, né, que mobiliza ali uma certa cobrança, pressão. Pode ser um gatilho para comportamentos ansiosos. A ansiedade preocupante é aquela que paralisa, uhum. que a criança só fala daquilo, não brinca, não dorme, não se alimenta. né? É, agora, quando eu percebo comportamentos ansiosos, eu preciso parar de rever o percurso, simplificar a vida, me conectar mais com meu filho. Porque a criança, quando está mais ansiosa, ela precisa de mais colo de mais escuta, de mais presença. A criança não, o ser humano, a gente, uhum. né? Mas a gente também está com ela, Cecília Antipoff, nossa colunista, guardiando as crianças, falando sobre ansiedade. E a gente trazendo algumas participações e relatos dos nossos ouvintes, né, João? Deixa eu trazer um relato aqui de um ouvinte. Falou o seguinte: ó, falei para meu filho que não tirasse, se não tirasse nota boa no bimestre, ele ia ficar sem o celular na hora da prova. Deu um branco nele. É a pressão que você tinha falado, Cecília. É uma educação, né, João, pautada aí na pressão, na ameaça, no, no castigo. Então, como é que a gente ajuda a criança a tirar uma nota boa na prova? É, primeiro é organizando a rotina dessa criança. Ela, uma criança a criança precisa de tempo livre para brincar, precisa de tempo para descansar, precisa de uma alimentação organizada, precisa de abastecimento emocional, que é o tempo e a presença dessa mãe e desse pai. E claro, precisa também de da organização do estudo. Se é uma prova, né? Então, eu como mãe ou como pai, como que a gente ajuda? Vamos estudar junto? E. E incentivar o filho. Filho, olha, você descansou, você estudou, eu confio que você vai fazer um bom trabalho. E, e às vezes a criança fala, papai, estou com medo da prova. A gente vai o do medo, você pode uhum. sentir. Né? Às vezes dá um, um aperto assim, no coração, dá medo mesmo, mas eu confio em você, eu confio que você vai fazer um bom trabalho. A criança, quando ela está nesse contexto de educação familiar. Ela vai muito mais tranquila do que uma criança que é ali ameaçada, né, que é pressionada. Então a gente tem que ficar muito atento, com a melhor das intenções, esse pai atrapalhou a criança emocionalmente. Eu tenho certeza que a intenção dele foi genuína, uhum. de um pai que quer ver o filho desenvolvendo, mas atrapalhou. Ou oh, Cecília falando em atitudes às vezes que atrapalham, né, mesmo com boa intenção ali, tem aquela questão também da expectativa em cima das crianças então tá ali por exemplo a gente está falando de prova de dessas questões ah o pai a mãe quer que o filho seja o número um da sala o mais esperto o mais inteligente e aí tá ali para ajudar tá presente mas coloca uma carga muito grande em cima da criança isso também gera essa ansiedade Gera demais porque a criança, Carol, ela quer se sentir amada, pertencente e validada. E quando ela percebe que para a mãe e para o pai é muito importante a apresentação lá no palco, a nota 10, trocar de faixa no esporte, aquilo vira uma busca desenfreada para ela, muitas vezes de forma desrespeitosa, até com um limite dela, com que ela gostaria. Então ela começa a se, a se descaracterizar para corresponder. Por isso que, quando a gente vai olhar para a ansiedade que aparece nos comportamentos de uma criança, a gente não olha para a criança como um ser isolado, a gente precisa olhar para a mãe, para o pai, para o contexto, para o nível de cobrança, para o nível de expectativa. Com certeza, expectativas exageradas da mãe e do pai interferem negativamente no campo emocional da criança. E isso vai transbordar no comportamento. O caminho é esse, Cecília: é olhar pra gente, fazer uma autorreflexão daquilo que a gente traz, né, como histórico, e ver o que a gente pode fazer diferente, o que a gente pode fazer melhor com os filhos também, e buscar informação. Eu acho que esse é o primeiro passo, Carol, em todos os pontos que a gente vai falar sobre educação de filhos, né? É, se eu vou falar de ansiedade, eu tenho que olhar para como eu lido com as minhas emoções. Se a gente vai falar de construção de limites, eu tenho que olhar para como eu né, vivo os limites do meu cotidiano, qual fonte eu bebi. Educar é um processo de autoeducação e a todo momento não, não se esgota, né? Enquanto eu estou aqui e os meus filhos estão nessa existência, nessa vida eu vou precisar parar e olhar para dentro, né, para eu poder entregar o melhor para eles. Tá aí. Não tem atalho. Não tem. Não tem. <laughs> A gente sempre fala que não tem caminho fácil, né? Não tem não. receita de bolo. Sempre passa aí por muitas questões envolvidas. Cecília Antipoff. Guardian das Crianças é nossa colunista aqui no Central 98, segunda edição. tá toda quinta-feira com a gente, trazendo temas importantíssimos, reflexões importantíssimas, ouvindo seu relato também, sua experiência. Cecília, obrigada demais. Mais uma vez um prazer te receber aqui até que semana que vem, viu? Obrigada, Carolzinha, João, nossos ouvintes, quem tá com a gente. Quinta-feira estamos aí de novo.